Doutor Fernando Ferrer, uma das maiores lideranças da advocacia do Estado do Ceará. O que significa, no momento, doutor Fernando Ferrer, fechamento de comarcas para o colega aqui na Justiça Cearense? A priori é muita bondade do amigo, né? Mas nós estamos realmente numa luta árdua. Eu que não advogo praticamente na justiça comum, sobretudo na trabalhista, mas acho um absurdo que o Tribunal de Justiça, com a anuência do governador, porque o governador cortou as verbas do Tribunal de Justiça, e eu não tenho sombra de dúvida, com a chancela da grande maioria dos representantes do povo, que são nossos deputados estaduais. Praticamente esse projeto eu já dou como chancelado. E ainda digo mais, a OAB já deveria ter há muito tempo judicializado, porque depois que eles colocaram aquela coisa, você toma a posse, botou a faixa, fica muito mais difícil judicializar depois. Eu acho válido, parabenizo aí ao nosso presidente, que era muito atuante quanto presidente Carabuquerque, que requereu a audiência pública, mas eu, lamentavelmente, no meu humilde entender, não vai dar em nada essa audiência pública, porque a grande maioria dos deputados da Assembleia Legislativa são completamente submissos ao chefe de plantão. E o governador Camilo Sampaio tem até boa vontade, mas pegou um governo completamente falido. E nós não podemos aceitar que varas que não dão lucro, entre aspas, que eles vão fechar. Porque a verdade é essa, é varas que não dão lucro. Eles estão fechando com a desculpa que agora o juiz, com todas as regalias, não vai poder se deslocar a uma comarca que tem um número menor de processos. Toda cidade deve ter seu prefeito, deve ter seu vigário e deve ter seu delegado de polícia. Também não podemos abrir mão de ter o seu juiz, nem que seja ali de terça, quarta e quinta, como se diz, mas não podemos admitir o fechamento. E o seu promotor também. E o seu promotor de justiça, claro, bem lembrado. Não podemos admitir uma atrocidade com o jurisdicionado no nosso estado. Ok, muito obrigado, doutor Fernando Pérez. Um abraço.